Olá, seja muito bem-vindo ao canal Mundo Animal. E já peço que se inscreva no canal, para não perder nenhum conteúdo. Também deixe o seu like e a sua opinião ou sugestão de vídeos. E peço também que compartilhe com seus familiares e amigos. Olá, e seja muito bem-vindo ao canal Mundo Animal. E neste vídeo, iremos falar sobre esse inseto magnífico que nos fornece um alimento consumido por nós, seres humanos, e que todos admiram. Claro que estou falando das abelhas. Nesse vídeo, irei falar de algumas curiosidades sobre as abelhas. Você sabia que as abelhas podem voar a uma velocidade de até mais de 20 km por hora? Você sabia que uma abelha operária empenhada pode chegar a visitar até 2.000 flores em um só dia? Você sabia que as abelhas são os únicos insetos que produzem um alimento que é consumido pelo homem? Você sabia que durante o voo, as suas asas batem aproximadamente 11,4 mil vezes por minuto? Você sabia que são as fêmeas que possuem os ferrões e não os zangões? Você sabia que as abelhas mais experientes ensinam as abelhas jovens a produzirem o mel?
sabia que uma colônia consiste em um número entre 20 e 60 mil abelhas e uma única rainha? Você sabia que cada colônia possui um odor específico para que as abelhas possam identificá-lo e não errar de endereço? Você sabia que as abelhas operárias sobrevivem durante 4 semanas durante o verão ou na primavera, e até 6 semanas no inverno? Você sabia que o mel é o único alimento que inclui todas as substâncias necessárias para a sustentação da vida, além de conter um importante antioxidante, pinocembrina, associado ao bom funcionamento cerebral? Você sabia que as abelhas se comunicam entre si através de uma espécie de dança, durante a qual transmitem informações sobre a sua localização e distância das flores de determinada área? Você sabia que as abelhas são insetos sociais, e vivem juntos em uma colmeia e possuem divisão de tarefas entre a rainha, os zangões e as operárias? Você sabia que a abelha rainha tem a função de reprodução na colmeia? Ela passa a vida colocando ovos que se tornarão futuras abelhas operárias, zangões ou novas rainhas. Você sabia que quando nascem duas abelhas rainhas, em uma única colmeia, elas lutam até a morte para decidir quem assumirá a missão de garantir a reprodução da colônia? Você sabia que os zangões têm a função exclusiva de fazer o acasalamento com a rainha e garantir a reprodução? Você sabia que as abelhas operárias são abelhas estéreis e que trabalham para trazer pólen e néctar para a colmeia, produzir mel, vigiar, limpar e cuidar da rainha, do zangão e das larvas? Você sabia que as abelhas produzem o mel a partir do néctar e do pólen coletado nas flores, o mel, a cera, o própolis e a geleia real?
Então se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe e deixe o seu comentário ou sugestão de vídeo para nós. Galera, até o próximo vídeo.